Paco! Não! Os dois olhos abertos. Thomas! Ele... Mataste-o. Eu pensei... Afasta-te dele! Pocahontas, não adianta. Ele só estava... Mataste-o! Thomas! Sai já daqui! Sai já daqui! Oh, Coco! No cruzagons. Quem fez isto? Pocahontas estava no bosque. Falcón foi à sua procura e o homem branco atacou-o. As vossas armas são fortes, mas agora a nossa raiva é maior. De manhã, ele será o primeiro a morrer. Mas, pai... Eu tinha-te dito para ficares na aldeia. Desobedeceste-me. Tu envergonhaste o teu pai. Eu só estava a tentar ajudar. Por causa da tua insensatez, Falcón está morto. Levem-no daqui. O Kokum estava a tentar proteger-me. Pocahontas, eu mandei o Kokum ter contigo. Estava preocupada contigo. Eu pensei que estava a fazer o que devia. A culpa é toda minha. E agora nunca mais vou ver o John Smith.